Eu sou o Esquila, gangsta, 24 anos, dançarina de hip hop. Quem você é? Jake Zada, direto de Feira de Santana, 075. Ah, quando eu penso em dança, eu penso em amor, paixão, vida, sabe? Tipo, transmitir uma mensagem, sabe? A sensação, uma emoção, através do movimento do corpo, né? De fato, acho que todos dançam, né? Uma caminhada é uma dança. Então, tipo, de certa forma, a dança ela é contínua na vida. Dentro do hip hop tem break, tem o pop, tem o lock, tem o house. Pra mim, a importância do b-boy dentro da cultura do hip hop é 100%, porque ele é um dos pilares da cultura. Então, como o balé precisa do plié, o hip hop precisa do b-boy pra se manter com uma cultura estável e viva. O papel da dança nesse projeto, eu acho que ela traz a estética dentro da sonoridade dos artistas que vão colocar a sua voz para poder criar um corpo. Potencializar todo o projeto em forma de movimento corporal. Bom, pra quem não me conhece ainda, meu nome é Carol Granstrom, eu sou estilista e stylist do projeto. Você fala muito através da roupa, você diz muito sem precisar falar nada, só pela forma com que você tá vestido. Consegue fazer você entender o universo que aquela pessoa está vivendo, onde ela quer chegar. Eles vão te jogar as tendências. Cabe a você decidir se aquela tendência te convém ou não. Só que, às vezes, aquela tendência não te cabe. E tá tudo bem. O figurino tem que ser pensado, questão de mobilidade, questão de dinâmica, questão da cartela de cores, se tem a ver com o que eles estão querendo transmitir. A moda e a dança se conectam de uma forma muito bonita, assim. Conversa muito, né? Conversa muito dentro da dança, porque a roupa, ela tem um corte, quando você dança... Que realça muito. Realça. Então, ou seja, se eu tô dançando um exemplo, um hip hop dance, tipo assim, não é que você vai dançar mais, não é que você vai dançar melhor e não quer dizer que agora você é dançarino. Mas se você colocar uma roupa mais larga, você com certeza vai ficar mais pra baixo. Hello, pessoal! Entrem, bem-vindos! Tudo bem? Como podem ver, aqui é o meu espaço onde eu faço meu styling. É meu ateliê, meu acervo. Então, eu montei toda essa cartela de cores pensada no projeto. Cores primárias e as cores secundárias. As cores secundárias, geralmente, eu monto meio que na brincadeira de realmente casar todo o look, casar toda a brincadeira, casar toda a informação. Então, pra não ficar aquela coisa tão crua, a gente complementa com algumas outras cores. Eu já tenho quase todos os looks aqui prontos, porém, ainda faltam alguns. Então, bora! Cara, a música chegou, então eu já consegui entender que ela tem uma pegada um pouco mais urbana, tem um beat mais pesado, mais envolvente, aquela coisa mais, tipo, que te faz querer dançar, né? Te faz querer, tipo, sei lá, se mexer, você não consegue ficar parado com a música. Eu, inclusive, já dei umas boas reboladas ouvindo a música já. Produção número 1 já foi. Chegamos aí pra mais um dia aí. Mas a música saiu, eu tô ansioso pra escutar. Falaram que o som tá pronto, né? Masterizadinho aí. A partir do momento que a gente escutou, a gente já se identificou com algumas partes mais fortes da música, que no caso precisa ser forte pra gente poder ter esse embalo da dança, né? Diante de todas, a gente escolheu a do Mikezinho, a do Ciro e a parte que tem o instrumental do DJ Cid. Né? Quando eu chego, eu paro tudo com a minha banca. Oi! Nossa! Bater. E a gente separou em 3 blocos. E aí começou toda... Conceito coreográfico, né? A criação. É, a collab, né? Tipo, ele fala, é uma co-criação. Ele fala, eu falo. E aí vai... Ah, o que funciona aqui melhor? Ou aqui? E aí a gente vai criando esses tecidos e no final tem uma roupa muito bonita. Chegamos aqui, se
segunda parte da produção, buscar mais umas peças na loja. O street mesmo, de fato, é realmente você vivenciar a rua, conhecer a rua. Desde a parte mais elite até a parte mais humilde. Realmente, se jogando nesse mundo afora, que você vai realmente descobrir e aprender. Pô, mano, louco pra ver o resultado final desse trampo, tá ligado? Realmente foi uma experiência muito foda, assim. Todo mundo, acredito que curtiu bastante. A gente tá fazendo o teste do Ciro agora. Ele só foi vestir a calça. E agora a gente vai colocar a camisa, fazer o teste, ver como é que tá. Se ele aprova, é isso. E a gente já troca pro próximo artista pra já meter marcha. As fotos eu tô tirando, mas pra poder manter um controle e saber exatamente como é que a gente montou o look, pra depois a gente não se perder no dia. Passadoria, transporte, leva pra filmagem, vestir os modelos e ficar acompanhando eles o tempo todo pra realmente ver se a peça tá do jeito certo, com o caimento certo, se não tá tendo nenhum problema na hora. Minha música já tá feita, agora é só gravar o clipe e aproveitar esses últimos momentos aí com geral antes do trabalho ser finalizado. Vamos pra cima, esquece. A verdade é uma só. Esqueça e agora... Esqueça tudo, eu não se lembro de nada. Eu só quero o dia pra gente gravar, só já esse dia que eu quero. Já tô querendo já, hein? Falaram que vai estar uma tropa pesada aí. Se me ver lá, ver nós, tira o print. E a música é no topo, então pra representar isso a gente coloca o DJ lá em cima, a galera se divertindo. Aê, o drone vai subir! E vamos lá! Ação! Foi som!